Patrick R. Ha, ha, fa. Ai, ai, então vem, ai, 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 então vem. Tô por pousar na faixa, tá pra mesmo fazer neném. Pra mesmo fazer neném, pra mesmo fazer neném. Tipo 50 tons de cinza, ela dá cavalgada pro tela, monta por cima, trepa na pica e faz garganta profunda. Trepa na pica, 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 na pica. É o pique novo, vai! Trepa na pica, trepa na pica, na pica, na pica, na pica, na pica, na pica, na pica. Então vem, ai ai ai, então vem. Tô por pousar na faixa, tá pra mesmo fazer neném. Pra mesmo fazer neném, pra mesmo fazer neném. Tipo 50 tons de cinza, ela dá cavalgada pro tela, monta por cima, trepa na pica e faz garganta profunda. Trepa na pica, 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 na pica. É o pique novo, vai! Trepa na pica, trepa na pica.